Nuno Adriano Moreira Ramos, padre da Igreja de Carnide há 6 anos, respeitado e admirado por toda a freguesia, todos adoram sua simpatia e sabedoria, todos. Na missa ele defende com valentia a necessidade de abstinência sexual e da homofobia. Todos aplaudem, alguns concordam. Todos aplaudem, alguns discordam. À noite, no seu quarto solitário, seu corpo acende fogos como um incendiário. À cabeça vêm imagens de homens incorporados. Assustado, masturba-se e viaja no prazer interditado. Vêm mais imagens agora dos acólitos da igreja, crianças que ele tanto observa e tanto deseja. Ele ejacula e chora. Entre o prazer e a religião fica uma alma que se apavora. Entre o prazer e a religião fica uma alma que se apavora. Lourdes Conceição Torres Bragança, casada há 8 anos, mãe de 3 crianças. Na cama com o marido ela entrega-se para o satisfazer, mas nunca se sentiu excitada, nunca sentiu prazer. Lourdes nunca o amou e é o desamor que lhe arrasa. Ela casou porque toda a gente casa. A toda a gente ela diz que nunca teve tão feliz. Sorri e ilumina os olhos melhor do que qualquer atriz. À noite quando ele dorme, ela chora. Entre o desamor e a resignação fica uma alma que se apavora. Entre o desamor e a resignação fica uma alma que se apavora. Rui Fontes, Palma Furtado, arquiteto de sucesso, consagrado e abastado. Todos o admiram, todos o invejam, todos o bajulam, todos o cortejam. Ele pavoneia-se com tanta subserviência, julga-se o senhor iminência, desfila com opulência. Ele é bem sucedido, mas o seu sonho era ser trompetista, ter uma banda de jazz, ser elogiado em revistas. Ele tem dinheiro e prestígio, mas do seu sonho de vida nunca viu nenhum vestígio. Quando ouve Miles Davis, ele chora. Entre o sonho e o desencanto fica uma alma que se apavora. Entre o sonho e o desencanto fica uma alma que se apavora. Padre Nuno, Lourdes Rui, estão os 3 no teatro a ver a peça Baile de Máscaras, que estreou com um aparato. Os 3 adoram o teatro, acham que é um espetáculo graúdo, onde em cima do palco tu estás acima de tudo, onde o que mais se liberta é exaltado e aclamado, onde podes ser o que queres sem ser sentenciado, onde os imunes à pressão são celebrados e enaltecidos, onde até os desintegrados são aplaudidos. O teatro é a nossa casa. O teatro é a nossa casa. O teatro é a nossa casa.